Bom, primeira pergunta do BSDR. Você sabe fazer alguma coisa sem ser gravar vídeo? Editar vídeo. Segunda pergunta foi do The Gamescraft. Davi, me ensina a fazer MLG? Não. Clara Beatriz Bia perguntou. Isso aí não foi nenhuma pergunta, mas... Davi, grava sim sim. Aí eu vou pegar a câmera e começar a gravar o sim sim. O horror TFM. Se desafia você colocar sal e gelo na mão. Bom, querido, eu já fiz isso, tá? Até aqui, ó. Mentira, não. Agora só. Tá aqui, é só você clicar na porcaria desse vídeo daqui. Ou na descrição, quem tá no celular. É, aí você vai... Eu já fiz esse desafio, tá? Então, pra segunda pergunta. Bora lá. Última pergunta foi da Anonymous Gamer. Azar no jogo ou azar na mão? Os dois. Então, gente, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like aí, aqui embaixo. Comente aqui. E é isso aí. Então, valeu, falou, tchau.